Na próxima terça-feira, nós estaremos no Ministério das Minas e Energia para defender os direitos do povo goiano, dos consumidores do estado de Goiás, que estão sendo penalizados por esta empresa que não tem compromisso com Goiás. Acabou a concorrência. O governo tem que reagir para salvar a economia do estado de Goiás. Portanto, a bancada federal, e eu estou aqui pedindo também a presença do governador Ronaldo Caiado. Vamos juntos, por fim, essa crise energética em Goiás.